Dentro da área do Romero. Ele atraiu a marcação, veio o cruzamento. Toque! Bajo Gabriel, Fabián Balbuena, el capitán, le va a pegar media distancia, no se atrevió, tiene que marcar por allí Carlos Rodríguez, entregaron el balón largo arriba, largo, llegó el empate. Señora Salma. Para evitar o escanteio, não deu. A bola do Jadson, joga lá dentro, subiu Balbuena! Mete lá dentro, bola para a pequena área. Interceção do Falcão. Ainda Falcão, vamos ver o que consegue fazer Falcão. Vai tentar tomar o Rodrigo. O desarme do Balbuena. Sai a jogada. Aí o torcedor vai louco. Aí o toque do Wagner. Chegou para dar o bote, o Balbuena na bola. Agora o Rodriguinho para arrancar o bolado. Boa bola do Leandro Donizete. Bruno Henrique se manda em velocidade para dentro do campo de ataque, perseguido pelo Balbuena na bola. Rigorosamente na bola. Foi bem o Balbuena. Pablo pesquisa ali do Curval. Achou o André ali pelo meio. Foi bem o Balbuena na bola. Estava muito próximo ali do lance. Wagner, Michael. E Jackson, perto para a meia esquerda. Ele encara a marcação, sai para fazer a proteção, tentando dar o corte ali, ajudando também o Balbuena. Bem colocado. Aranha recua, bola para o Pablo. Joga aqui pelo lado direito com o Balbuena. Compartilha da bola longa do Balbuena. Cazim, olha o Cazim, matou bonito. Tocou, lembra aqui. Já lhe pegava essa pelota na bunda. A marcar na Orban. Moisés, que até já começa a aparecer mais na frente, há espaço por ali. E o Atlético não percebeu isso. Conversa, bola do Corinthians, marca. Balbuena. Lançamento é pro Jô. Ajeitou o Jô. Maicon no corpo. La foca Fabián. Largo el balón por ser aquí, Fabián. Cero pie. Ya va saliendo con la pelota para acá otra vez. Ahora Escobar Barbieri. La levantaba buscando a Lisandro López. En lo alto el que ganaba era Wagner. Devolvía para allá.